os pinguins do papai. Águia careca chamando Pontinha do Pé, câmbio. Águia careca chamando Pontinha do Pé, câmbio. Pontinha do Pé, responda. Está me ouvindo? Pontinha do Pé na escuta, câmbio. Recebeu a lembrança que eu te mandei, câmbio? Recebi sim, câmbio. Tá nevando em Paris, pai? Eu não sei, filho, porque eu tô em Marrakech. Uau! Agora é pra valer, filho. Meu sonho vai se realizar. Fomos interceptados, câmbio. Manda um beijo pra ela. Aqui é mamãe pássaro. Câmbio e desligo. E você vai dormir. Adivinha onde é que eu tô, filhão? Romênia! Papua Nova Guiné. Deixa a velha Guiné no chinelo. Águia careca chamando Pontinha do Pé, câmbio. Águia careca chamando Pontinha do Pé, câmbio. Agora eu consigo alcançar. Nossa! Há quanto tempo eu tô viajando? 2 meses e 17 dias. Não se preocupa, porque Samu é o que a gente tava procurando. Isso aqui vai ser o meu legado. É, com certeza. Pontinha do Pé na escuta. Câmbio. Responde. Tá me ouvindo? Oi, filhão. Tô prestes a chegar numa coisa muito legal. Só que eu não vou conseguir chegar pro seu aniversário. Desculpa, filho, mas oportunidades assim não acontecem toda hora. Trinta anos depois. Oportunidade assim é coisa rara, Franklin. É, até que foi bem proveitosa a minha expedição. Pela localização dele, vai render 1 milhão. Um prédio histórico. Ah, não precisa me agradecer. Faz uma estátua pra mim. Bom dia, Pip. Senhor Popper. O contrato. Ah, cheirinho de torneira é bom de manhã. É impressão pertinente e a pessoa da qual estamos comprando a propriedade está presente. Perfeito. O senhor Popper para o senhor Grammings. E você é? Pip Peponópolis, procuradora pessoal do Sr. Popper. Ponho em dia a papelada e procuro proteger seu patrimônio. Ela nem percebe que faz isso. Perdão? Nada. Podem entrar. Sr. Popper, desculpe este contratempo, mas eu mudei de ideia. Não vou mais vender. Eu entendo. A reflexão é tão importante quanto a primeira opinião. Só que vem depois. É que este edifício é minha última propriedade e se eu vender... Vai ficar livre. E é isso que dá medo, né? Olha, eu entendo. O senhor já velejou esse ano? E quem tem tempo? Meu pai deu a volta ao mundo sozinho. Ah, é. Homem de sorte. É, deu uma de Hemingway. Só ele e o mar. Sabe, eu sempre tive esse mesmo sonho. Ele tinha cada história. Como a tempestade no Cabo da Boa Esperança. Boa Esperança? Pois é. O mar estava calmo, a viagem ia bem... E aí, do nada... Ah! Ondas de 7 metros começaram a martelar a proa do barco. Papai era um grande marujo, mas ele nunca tinha visto um mar assim. Era como se fosse o demônio, soprando aquela ventania. O veleiro parecia um patinho de borracha. Ele sentiu o sol cortando seu rosto como milhares de agulhas. E aí o vento partiu o mastro principal. Era o fim dele. E o que ele fez? O que ele fez? É. Ele girou o timão, içou a vela e deu meia volta. E quando ele conseguiu atravessar... Ah, meu Deus! Ai, meu Deus! O quê? Não pode ser, mas é... O que que é? Uma baleia azul. Aquele gigante dócil. A mais majestosa criatura da Terra. Ela é tão linda. É linda, né? A pele dela brilhando ao sol. Um arco-íris. Foi formado daquele esguicho. É, vai vivenciar isso um dia. Espera. Se superou, Popper. Pois é isso que eu faço. Senhores, qual será o futuro da Franklin Reeder Yates? Descer ladeira abaixo até a decadência total? Usar fralda geriátrica e sair com um carro com pisca-pisca ligado direto? Franklin? Ou a empresa pode renascer com vida, vigor e vigralidade?
Vamos encarar o futuro de frente. Sexy! Vamos lá, gente. Tá na hora de arriscar. Tá na hora da gente ultrapassar a Beyoncé e selar a nossa união. Beyoncé é uma cantora, Franklin. É uma cantora chamada Beyoncé. Ele tá ouvindo? Nós sabíamos que você viria com essa. Vimos a placa de mármore na sua sala. Opa. Popper, não tem ninguém mais qualificado do que você para se sentar nesta mesa. Não senta ainda, não. Ok. Tem mais uma coisinha que queremos que consiga para nós. Vocês é que mandam. O Hotel Plaza? O Empire State Building? O Pentágono? O Tavern on the Green. Tavern on the Green? O que foi, Popper? Nada. É que o lugar tá meio decadente. É o único imóvel particular dentro do Central Park. Podemos construir o que quisermos lá. Quer dizer, varrer da face da Terra? Começar de novo? Como se nunca tivesse existido. Exato, mas primeiro você vai ter que convencer Selma Van Gundy. Ela já recebeu milhares de ofertas e recusou todas. Você só tem uma chance. Acha que dá pra fechar? Moleza. Quer apostar? Eu sou Tom Popper. Eu fecho esse negócio brincando. Alô? Amanda, tô chegando. Dá pra acelerar as crianças? Tá. Da última vez demorou pra caramba. Não desliga o carro não, tá? Sim, seu Popper. Thomas, saudações. Saudações, Rick. E bem-vindo ao nosso planeta. A gente tem usado mais os termos oi ou só e aí? Como você está? Melhor agora. Obrigado. Não, sério, Thomas. Como você está? Sério, eu tô bem. Olha pra lá, vai. Eu olho, então. Fala aí, Popper. Você tá afim de ver meu chutão? Manda ver, garotão. Manda ver. Agarrou bem. Oi, Popper. Saudações. Você viu o Rick? Vi. Ele me deu 3 abraços. Me senti como uma árvore em extinção. Para. A gente só saiu umas 2 vezes. Bom partido. Você implica porque ele é um homem que recicla. Eu reciclo. Faço prédios caquéticos ficarem novinhos em folha. Já comentei que ele também é muito bonito. É mesmo? Uhum. Que bom que continua tendo bom gosto. E autoestima. E consideração. Cadê sua irmã? Ela tá muito chateada. Você sabe, o Cooper Keegan. Cooper Keegan. O amor da vida dela. Ah. Oi. Ah, olha quem chegou. O final de semana com o papai vai ser 10. Ela disse que não quer ir pra sua casa nesse fim de semana. Por que não conversa com ela? É, com certeza. Qual é a sua análise? São 45 quilos de dinamite prontos para explodir. Toma cuidado para não cortar o fio errado, senão... Babum! Agora a encrenca é toda sua, Popper. Quer bater um papinho? Se abre. O que a gente faz quando gosta de alguém que não gosta da gente? Jenny, você é uma mulher vencedora, uma mulher independente. Você nem precisa de um garoto mesmo. Olha a Martha Stewart. Ela é rica e dorme com os cães dela. Você tá viajando. Eu não sei por que eu perco tempo falando com você. Jenny. É por isso que eu não quero ir. Ele cortou o fio errado. O que, que é isso? É o nosso fim de semana. Vai ser legal. Bom papo. Muito bom mesmo. Senhor Popper, Pipi, procurei o pessoal do Tavern e os persuadi a pensar na sua proposta. Maravilha. Meus filhos não vêm pro fim de semana, então marco uma reunião com a Van Gundy e me liga, tá? Seus filhos não vieram, senhor Popper? Não, Daryl. Eles não estão me curtindo muito, não. Bom, eu curto, senhor. Tá garantindo a caixinha de Natal, né? Nunca é cedo pra começar, né? É, com certeza. Tenha um bom dia, senhor Popper. Reginaldo, me liga. É sobre seu pai. E onde ele estava, Reginaldo? Na Antártida.
vendendo gelo para os esquimós. Aí seria o Ártico. Nada, no mesmo. Seu pai amava você, Tommy. Obrigado por me informar. Dá para ler? Este é o testamento de Thomas Pauper Pai. Para os meus companheiros da Geographic Society, eu deixo os meus discos de cítara da Eslovênia. Minha tenda Tahoe e minha tenda do Uzbequistão, assim como o restante de meus bens materiais. Para o meu pequeno Tommy, eu lhe envio um souvenir. Desculpe não poder entregá-lo a você pessoalmente. Águia careca, câmbio e desligo. Segunda. Graças a Deus. Ah, meu souvenir. É grande demais para um globo de neve. E pequeno demais para uma tenda. Oh, uau! Um pinguim empalhado. Para um cara que tem tudo. Muito obrigado, pai. Sargento Pepper. Tô atrasado, eu sei. A Van Gundy já chegou no Tavern? Eu sei que é importante. Tudo bem. Enrola. Em 15 minutos eu tô aí. Sei lá, fala que eu fui espetado por um porco espinho e que caiu um raio na minha cabeça. Eu pago você... Pra quê? Te ligo daqui a pouco. É um pinguim. De verdade. Ele me mandou um pinguim vivo. Oi, seu pinguim. Quando eu chegar, vou te mandar de volta. Tá vendo? É italiana. Não vai bicar. As toalhas também não são pro seu bico. Vou falar nisso. Não mexe em nada, hein? Pipi, aguenta. Tô chegando. Ai! Vai passar. Senhor Pauper, puxa! Pontualidade é prioritária para essa pessoa em particular. Não esquenta, Pip. Eu faço um carinho atrás da orelha dela, ela vai acabar se aconchegando no meu colo que nem uma gatinha. Ela tá atrás de mim. Olá, senhora Van Gundy. Prazer em conhecê-la. Tom Pauper. Senhor Pauper. Infelizmente, só vou poder lhe dar 10 minutos. O senhor está muito atrasado. É só o que eu preciso. Esses são Tito e Fred, nossos cozinheiros. E aí? O Klaus é da manutenção e este é o nosso chefe Arnold. Os pratos dele nunca saem de moda. O senhor gosta de torta de rins? Tá brincando? Eu adoro. Ah. Na verdade, eu sou doador. Eu preenchi o formulário. Não, eu nunca cheguei a fazer isso, mas dou o maior valor. Uhum. Vamos nos sentar. Vamos, pessoal. De volta ao trabalho. Será que dá pra gente sentar um pouco mais aqui pro centro? Eu quero sentir mais um espaço. O senhor tem um nome bem incomum, Sr. Pauper.
Jamais esqueço um nome. Esse restaurante pertence à minha família há três gerações. Ah, claro. Minha avó preparou um cocovan para Winston Churchill. Ah. E meu pai serviu champanhe para Fred Astaire. Minha mãe fez um misto quente para o Karim Abdul-Jabbar. Ela disse que ele era muito pé no chão. O que é engraçado, né? Já que ele vivia pulando. Interessante. Não posso vender o meu restaurante para qualquer um. Porque a minha equipe faz parte da minha família. Nada é mais importante que a família para mim. Nadinha. O senhor é casado? Não. Atualmente. Ah, tem filhos? Tenho dois. E nós passamos mágicos fins de semana alternados juntos. Me fale sobre o seu pai. Meu pai? O que eu posso dizer? Pai é pai. E o meu não era diferente. Vocês eram próximos? Nós, sim, éramos ligados. Mas, senhora Van Gundy, nós estamos falando da senhora. E de como será a sua vida no futuro. Imagine a senhora num pequeno barco, em um rio, com tangerineiras e um céu feito de geleia. Eu não uso drogas, senhor Popper. Deixe eu lhe dizer uma coisa. Eu poderia vender meu restaurante para qualquer corretor cobra criado em Macaco Velho, assim como o senhor. Mas eu somente vou vender para alguém que eu tenha certeza que tem valores. Ações na Bolsa de Valores? Se o senhor me interpreta desse jeito, isso já diz tudo. Infelizmente, seu tempo acabou, senhor Popper. O Tavern não se encontra à venda. Devia ter mandado Strawberry Fields. A carte tem. Ah, que bom. Você me enviou uma encomenda. Meu nome é Popper. Popper, você é ascendente do Capitão Popper? Capitão? Eu sou o neném do Capitão Popper. O meu pai, que parece que era seu capitão, pediu que você me enviasse um pinguim. Você gosta de pinguim? É bom, né? Não, é ruim. Seu capitão era maluco. Muito maluco. Eu adoro. Tá. É bom pro senhor. Escuta, eu vou precisar devolver o pinguim. O quê? Alô? Alô? Eu preciso mandar esse pinguim de volta. Mandar pinguim? Isso, mandar pinguim, mandar pinguim. Eu já disse 5 vezes que eu preciso mandar pinguim. 5 vezes? Mandar pinguim, entendi. Isso. O caixote estragou. Você me mandou outro caixote para eu poder devolver esse pinguim? Alô? Alô? O que é que eu vou fazer com você, hein? Você tá ferrado. Não. Não faz. A carte tem. Alô? Não podemos atender sua ligação. Fecharemos por 1 mês para o Festival do Gelo. Bom dia, controle de animais. É sobre uma ave. Mas que bom ver você. Olha o amiguinho aqui, ó. Mas o que... Pode levar, ele não morde. Não sabia que era um pinguim. Vou ter que consultar o manual. Aqui não consta. Não dá pra fingir que é um pombo? Um pombo bem gordão. Não posso levar se não estiver no manual. É crime federal. Tenta o departamento de pesca. Não. É com o departamento de aves marinhas. Não, amigão. Tenta com a vigilância sanitária. Aí, eu só retiro os mortos. Receitas de pinguim, pizza de pinguim, testículo de pinguim.
aqui. Tá legal. Vai, sai. Se manda. Ginga pra fora. O Polo Sul é pra lá. Você sai do edifício, pega a direita e vai na fé. Tá bom. Quer uma forcinha? Entendi. Fica olhando. E... deslizando! Isso! Tchauzinho, amiguinho. Oi, Sr. Popper. Oi. Eu guardei seu pinguim pro senhor. O quê? Que história é essa? Esse pinguim não é meu, não. Ah, não, é? Não? Pra que eu vou ter um pinguim, rapaz? Quem te garante que sou eu? Ah, claro. Dei mole. O síndico deve ter dado autorização especial para o senhor trazer um animal para o apartamento. O síndico é muito gente fina. Você quer quanto para não ver o pinguim? Ainda tá dando para ver. Tá ficando borrado. Se eu forçar a vista, será que aquilo ali é um cachorro? E agora? É o senhor, Sr. Popper. Tá ficando tudo escuro. Alô, Pipi? Senhor Popper! Eu não vou poder trabalhar hoje de novo. Puxa, por quê? Tô combatendo uma praga. Que praga em particular é o problema? É um pinguim. Um pinguim? Começa com P, você vai ter que dar um jeito. Bom dia, Popper. Kent! Você, por acaso, tá com algum bichinho aí? Como? Não. O quê? Tá doido. Então tá. Mas se bem que é tentador, né? Se eu tivesse um apartamentão como o seu, eu também ia achar alguém pra dividir comigo. Não era bichinho nenhum. Eu deixei a televisão ligada. Vou desligar. Digital Surround. Parece até que tem um animal lá dentro. Quebrando tudo. É demais. Tchau, Kent. A águia dourada é a maior ave de rapina da América do Norte. Sua envergadura vai de 1,80 m a 2,20 m. Essas criaturas podem mergulhar a uma velocidade de até 240 km por hora. Se amarrou, né? Elas vivem até... Que pena. Eu li o seu comentário no The Economist a respeito dos índices e achei que o número de novos empregos não está tão ruim assim. Já tem o quê? Uns 3 meses. Isso não é legal. Não foi bonito. Não sei o que as pessoas veem em vocês. Isso. Agora sim. Aí, Tilly Willy. Sua carona chegou. Hoje alguém vai pra casa. Vai ver a mamãe, né? É isso aí, pinguim. Não seja sentimental. Vamos nessa. Vem cá. Vem aqui. Te peguei. Acabou a brincadeira. Você perdeu. Agora é só fechar. Oh, onde é que você pensa que vai? O aniversário do meu filho é daqui a 10 minutos, tá? É isso aí. Sou eu que mando. Porque eu tenho cérebro. Peraí. Como é que... O quê? Estação. Como é que você chegou aí em cima? As perninhas são dois cotoquinhos. Ai, meu Deus. É claro que ele me entendeu mal. Claro, claro. Tá bom? Quem é que tá com fome? Aqui, ratazanas da neve. Oh, ei, caramba, pensei que vocês não vinham mais. Que bom. Tá pronto para aquela sua grande festa? Com certeza. Só tem uma coisinha. É que eu ainda não tô pronto. Então... dá pra vocês esperarem só um pouquinho pra eu terminar de preparar o presente do Billy? Tradução? Como sempre, eu esqueci e eu vou ligar pra Pipi pra ela comprar alguma coisa. Jane,
Nada disso. Traduziu errado. Eu tô com um presente e ele tá bem aqui dentro. Legal, um pinguim! Não, Billy, eu... Maneiríssimo. Ah, legal. Não acredito. Você comprou um pinguim de verdade pra ele? É... 6 pinguins! Legal! O melhor presente do mundo! Tá bom em matemática, Billy. Eles têm nome? Tem, claro. É, esse aqui é o Capitão? Capitão Popper. Esse é uma traca... Ai, ai! Esse é o Bicão. Fedor. Oh, ele gostou de mim. Esse é o Dengo. Encantada. E esse é o Lesado. Vamos fazer um forte! Ah, um forte! Boa! Ô, Billy, as almofadas são boas. São boas pra fazer um forte. É. Tô admirada. Acabou de elevar o presente de aniversário em uma categoria totalmente diferente. É. Onde foi que arranjou eles? Tem alguma loja que tá alugando pinguins pra aniversários? Não. Na verdade, foi o Tom Pai. Hã? O seu pai? É. Ah, vocês se viram? Como é que ele tá? Ah, ele partiu dessa. Ele morreu? É. Ele bateu lá nas portas do céu. Meu Deus. Que chato. Você tá bem? Tô bem. Ah, então tá. Eu estou numa boa. Fiquei com essas gracinhas. Ei, onde você vai? Você tá linda. Ah, tá lindona. Obrigada. Eu vou colocar o bolo lá no... Uau! O que é? Ah, que lindo! Acho que estão fazendo um ninho. Finalmente tem coisa na sua geladeira. Sim. Thomas Popper? Aham. Nat Jones, do zoológico. Jane, pega os garfinhos. Cuido de aves que não voam. Sua secretária me ligou. Aquela da língua do P. Vim por causa do pinguim. Hora do bolo. Nossa, ela não disse que era da espécie gentoo. Quantos tem aí? 5? 6. 6? É. Caramba, que legal. Algum problema? É. Não. Deixa que eu resolvo. Aí, guarda um pedacinho. Sabe, minha equipe tá lá embaixo com a van e todo o equipamento necessário. É, legal, mas olha só, não vai dar pra levar os pinguins agora. Como assim não vai dar? Ah, por mim eu nem pestanejava. Mas é aniversário do meu filho, ele adorou os pinguins. Conhece criança? Eu não conheço criança. Conheço pinguim. Eles gostam de gelo, neve e peixe. Se ficarem dentro do apartamento, vão adoecer e pegar sarna antes que vocês possam soprar das velhinhas. Pegar sarna? A coisa é feia. Os pinguins têm que ir pro zoológico. Tá, já entendi. É só achar uma solução diplomática. Senhor Popper, não adie o inevitável. Me dê os pinguins. É, com certeza. Já é. Mas agora não. Eu te ligo. Tá? Aguardo. Oi. Sou eu. Ele tem 30 e são gentus. Ainda não, mas eu vou pegar. O que foi? Por que aquele homem disse que veio levar os pinguins? Ah, aquele cara, ele só ia levar eles pra tomar banho. É ele que dá banho. Os pinguins também tomam banho, sabe? Eu mandei ele voltar depois, pra não estragar nossa festinha. Vou ficar com eles? Eles são meus. Como assim? Mas que pergunta é essa? Não sei não, Billy. Se eu fosse você, faria ele prometer. Você me promete, Pop? Então fala. E vê se não decepciona. Quando foi que decepcionei alguém? Pequenininho de pai e aniversário. Eu prometo. A gente pode voltar amanhã à noite? Sério? Por favor! Claro! Você também, Jenny? É, acho que vai ser legal, sim. O que você acha, Estraga Prazer? Uma noite só minha? Eu vou adorar. Valeu, pai. Até amanhã. Foi bem legal. É. Meus filhos querem voltar amanhã. Te perguntei alguma coisa? Boa noite. Pra você também. As pessoas adoram os sons da natureza. Ajuda a dormir. É tão lindo. É natural.
Com licença. Com licença! Ei! Isso, ótimo. Agora calem a boca e durmam. Se não, vão buzinar por outro motivo. Cai fora, gente. Desinfeta. É sério. Tô acostumado a morar sozinho. Não! É caro. Ai! Ai! Aí, quer largar meu controle remoto, seu bicão bicudo? Ah. Gostaram, hein? Ele é engraçado, né? Até parece um pinguim. Que bom. Vão ficar o dia inteiro. Acho que é um evento formal. Perfeitamente. Popper, anda sumido? Oi, galera. Soubemos que a senhora Van Gundy te deu um sonoro não. Pessoal, calminha. A vida é curta, principalmente pro Frank. Achamos que podíamos confiar em você? Ei, a megera não foi domada num ato só. Vocês sabiam que ela participa de várias instituições de caridade? Uma delas vai fazer um evento no Guggenheim no sábado. E o Sr. Popper estará presente. Eu já entendi. Ela quer alguém que tenha integridade e caráter. Alguém como Jimmy Stewart. Que, por sinal, é exatamente com quem eu quero parecer. Só que eu vou fazer a minha voz normal, né? Apesar de que ficou igualzinho. Ah, pode dizer, vai. Queremos resultados, Popper. E enquanto isso, deixe seu nome fora da minha placa de mármore. Na sua idade, não devia ficar falando de placas de mármore. Deixa comigo. Os pinguins, Pipi, como é que vai ser? Pelo seu pedido, imprimi uma página pertinente da Wikipédia. Pinguins gentus podem, por um período, pensar que uma pessoa em particular é um pinguim. Para o pinguim, essa aproximação pode perfeitamente gerar um vínculo parental permanente. Está escrito assim mesmo? Estava parafraseando. Me dá aqui. Capacidade de reconhecimento. Podem se reconhecer a grandes distâncias. Será que dá para manter eles na linha? Próximo parágrafo. São mais doces em temperaturas mais baixas. Tá frio pra vocês? Que bom que gostaram. Ai! Olha, isso é um dedo. Isso é um peixe. Aprendam a diferença. Ai! Oi, gente. Gostoso, né? Um pouco de ar fresco. Fica se mexendo que você nem sente. Capitão, bicão, fedor! Os pinguins precisam do frio, senão eles pegam sarna. Pai, tá tudo bem? Tá, tudo ótimo. Vamos levá-los ao parque. Não, né, Billy? E se eles fugirem? Ah, de repente era uma boa sair um pouco daqui, né? Ah, olha só quanto espaço. Dá vontade de sair por aí explorando. Se perder um pouquinho. Ah! Me inveja de voar? É sério? É cômico! Desculpe informar, capitão, mas são nadadeiras. Acho que está mais para peixe do que para ave. Ai, pai! Pensa rápido! Ah, então é assim, não é? Eu vou te mostrar como vai ser, Billy. Vamos nessa. Chega aí, Jenny! Vamos bater uma bolinha! Ah, não. Tô afim, não. Ah, qual é? Filho do Popper, passa pro papai Popper. Olha a sua destreza. Esse garoto é bom. E devolve. Oh! E o lesado roubo aí passa pra uma taça de drible. Carrinho do fedor. Opa, isso é cartão amarelo. Tengo domina e passa pra Billy. E tira do bicão. E... Ai, agora vai ter que chutar. Vai lá, Jenny. Tá com medo de quê? Não ganha do seu velho? OMG, meu pai TBM quer me ADD. Carinha triste. Ai, tá bom.
Me disseram que as meninas são sexo frágil. Já ouviu falar nisso, bicho? Já! Caramba, você tá bem? Desculpa, pai. Foi mal mesmo. É, vida de goleiro é dura. Senhor Popper? Adivinha só. Tô usando lente de contato. Daí eu tô enxergando melhor. Daí que eu tô vendo os seus 6 pinguins ilegais. Tá na boa agora, olho de águia? Vambora, gente. Oi, gente. Achei ele lá no corredor. Opa! Lembrei daquela vez que você perdeu a Jane no shopping. Você me perdeu? Eu não perdi você. Eu apenas perdi o contato visual com você. E foi por menos de uma hora. Eles estão gostando daqui. Quer que eles durmam aqui? Sério? É. Legal. E eu e o Rick vamos comemorar. Você conseguiu a bolsa? Consegui. Uau! Eu fico feliz por você. Obrigada. Eu estava pensando em deixar eles na minha mãe quando nós formos para Gana. Ah, então vocês vão mesmo para Gana? E... Só por 3 semanas. E quem sabe eles não passam uns dias com você. Crianças? Querem dormir aqui no papai? Quero! Então tá. Legal. Boa noite. Boa noite, mãe. Boa noite, mãe. Boa noite. Boa noite. Para você também, matraca. Tchau. Tchau. Gosta dela? Claro que não. Quer dizer, eu gosto dela. Não sei se ela gosta de mim. Por acaso ela fala de mim? Você tá estranho. É, essa é a parte que eu mais gosto. Ah, olha só. Senhor Popper, providenciei um champanhe especial como me pediu. Ótimo, tudo tem que ser perfeito no Guggenheim. Vai ser nossa última chance com a Van Gundy. Eu não poderia procurar uma babá? É, com certeza. Olha, é horário comercial, a arrumação é só de leve. Eu acho melhor ficar de casaco, senão vai morrer de frio aqui dentro. Bom, e quanto aos... Quando estiver tomando conta dos... É só deixar eles vendo televisão, tá? Tá bom. Tá. É, vamos conhecer os pequenos? Claro. É, eles estão aqui, ó. Olha eles lá. Estará de volta às 10? No máximo. Ótimo. É só deixar eles vendo o filme do Chaplin que eles ficam vidrados. Tá tudo bem? Parece mãe de primeira viagem, que gracinha. É, eu sei. Vou desligar meu celular, tá bom? Está certo. Boa noite. São sons de guinchos, gargalhadas e buzinas vindo daquele apartamento. Ou o Sr. Popper tá namorando a minha mãe, ou eu tô ficando maluco. Não, com certeza você... Eu tô falando. Esse cara tá aprontando alguma. Eu tô ouvindo o bater de pezinhos lá dentro do apartamento dele. É como se eu estivesse ouvindo agora. Desculpa, Kent. Até onde eu sei, o Sr. Popper é um morador exemplar. Cadê a vítima? Lá em cima, próxima à pintura do Pissarro. Tá linda, hein?
Viu as flores e elas Senhora estavam... Senhora Van Gundy, que surpresa agradável. Sr. Potter, quisera poder dizer o mesmo. Que sarcástico, eu adoro. Oh, por favor, a senhora Van Gundy só bebe Krug. Oh, yeah! Posso? 1992 foi uma safra péssima. Prefiro daqui mesmo. Selma! Oh, Terence! Está linda. Sempre se superando. Obrigada. 1992 foi uma safra péssima. Prefiro daqui mesmo. Terence! Essa vai dar trabalho. É como uma linda frase esperando para ser completada. Sr. Popper, se quer me convencer a vender o Tavern para o senhor, está perdendo o seu tempo. Não vamos falar sobre o Tavern porque não foi para isso que eu vim aqui. Senhora Van Gundy, a senhora quer saber quanto eu valho. Eu entendi isso. Sr. Popper, esse é o evento cultural mais importante da temporada. Eu organizei tudo meticulosamente. E não quero que nada atrapalhe. Principalmente o senhor. Acho que a essa altura já deveria ter percebido. Au! Uau! Mas que música linda está tocando lá embaixo. Posso convidá-la para dançar lá embaixo? Você é persistente, Popper. Eu aceito. Mas espero que você dance bem. Então vamos para a pista. Primeiro as damas. São pinguins? Devem fazer parte da exposição. Enfim, como eu ia dizendo. Aposto que foi ela. Ah, isso é algum tipo de protesto ambiental? Isso é uma desgraça. Não minta pra mim. Eu não gosto de vocês. Eu não preciso de vocês. Não quero vocês na minha vida. Fila indiana. Esse cara é totalmente amador. Só tem que esperar a oportunidade e agir depois. Pipe, o Guggenheim foi um fiasco. Marca outra reunião com a Van Gundy. Pra ontem. Eu ia dizer isso. Pai, vem brincar de pique-esconde. Tá com o capitão. Não, eu tô de mal com eles. O que foi? O que é? Nada, eu tô bem. Billy, vamos pra casa. Jenny, o que foi? Eu já disse, nada. Peraí, eu sei que eu mandei mal da outra vez, mas eu sou um cara bom de conselho, sabia? Mamãe chegou, a gente tá indo. Jenny, espera. Eu quero ajudar.
Sério? Tá, então olha só. A Madison terminou com o Cooper pra ficar com o Brandon e... Brandon. Aí o Cooper chegou e perguntou pra Brittany se eu ia pro baile. E ela tipo, não, ela não vai não. E agora eu fiquei parecendo uma idiota. Legal, né? O Cooper ia me chamar pro baile e ele nunca me liga. E agora a Brittany tá falando pra todo mundo que a Madison beijou ele no recreio. E eu sei que a Brittany também gosta dele. Eu já não sei mais o que pensar. E é isso. O que você acha, pai? Bom, quem é Brittany, hein? A Brittany é BFF da Madison. Boa pra falar de fossa, entendi. Jenny, espera. Espera aí. Jenny. Escuta, meu amor. De repente é porque não era pra ser. Não fica assim, vai ter um monte de outros garotos. É, quer dizer, você vai passar por isso muitas e muitas vezes. Quando tiver a minha idade, você nem vai se lembrar quem foi Kevin Cooper. Cooper Kevin? Que Cooper que... Que Cooper? Então o lance é esquecer e seguir em frente. É isso. Legal, obrigada. Tô me sentindo muito melhor. Ué. Foi um bom conselho. De repente ela não queria um conselho. De repente ela só queria que você fosse pai e escutasse. Mas e se meu conselho for genial? Boa noite, Popper. Vai ser um desperdício, né? Madison beijou o Cooper Coogan. Não, Cooper. Cooper! Cooper! Beijou o Cooper. O que, que foi? Não posso ter um minuto de privacidade, não? O que, que você quer? Peixe? Chaplin? Ah, não é pra eu adivinhar. É pra eu escutar. Tá legal, tô escutando. Vai lá, espertão. O que foi? O que você quer? É golpe baixo. Vem cá! Eu que fiz isso? Era isso que queria me dizer. Aí, alguém mais quer fazer? Vem cá, vem cá. Ah, você tá cheio. Vamos soltar essas bombas. Essa foi uma bela... Fiquem. Fiquem. Ou não. Treinamento de pinguins. Ó senhor, obrigado por essa refeição. Por favor, use sua onipotência para impedir o derretimento dos círculos polares. Amém. Passa o sal. Eu pego. Oi, gente. Olha só. Todo mundo pronto e... A perninha vai pra trás e o corpo vai pra frente. A voltinha, a voltinha, a voltinha... Formou. E o prêmio vai pro Mamma Mia porque alguém faltou aos ensaios. Não vou falar quem foi. Vai olhar. Muito maneiro. Foi legal, né? Foi. Seja o que for, o papai está aqui, amor. Relaxa. Não é nada demais. É que o Cooper Keegan me chamou pro baile Snowball. Cooper Keegan! Ai, meu Deus, eu preciso de um vestido. OMG? VCP1? Quê? Oh, meu Deus, vamos comprar um. Quer dizer você? É, com certeza. Então tá. Vestindo legal. Por que não mostra umzinho? Olha só, vem pra cá com o que estiver vestindo agora pra gente poder ver também, pra gente poder opinar. Tá bom. Puxa, você tá bonita, mesmo. Tá bom. Pai. Você tá um anjo. Para, pai. Fui eu que fiz. O quê? Depois eu te conto. Oi, gente. Oi, gente. Vou dar um lanche pra vocês.
Ah, meu Deus! Pai! Não. Não. Dengo. Ovos? Vão nascer pinguinzinhos? Pinguinzinhos! Ou então omelete de pinguim. Dói. Esse é da Capitã Isabel. Esse é de quem? Amanda. Alô? Você tem que vir pra cá. Oi? Ah, você trouxe o Rick? É, a gente tava jantando. Comporte-se. Oi. Uau, saudações, amiguinho. Ei, como se chama? Ai! Rick, bicão, bicão, Rick. E esse carinha? Fedor. É assim que ele diz saudações. É. Olha só, eu te espero lá no carro. Mãe, você tem que ver isso. Vem cá. O que que eu tenho que ver? Olha. O quê? Um milagre, só isso. Peraí, isso... É, são ovos. Tem três. Nossa. É. Incrível. Parece que você vai ser pai de novo, né? Achei isso muito legal. Usaram pedras pra fazer o ninho. Sério? O lesado. Ele ainda não entendeu direito. Mas olha só como ele é atencioso. Eles têm que se separar por um longo período de tempo para buscar alimento. Isso deve ser bem difícil para eles. Mas eles sempre se reencontram. É legal. É natural. Mãe, o papai quer saber se você vai jantar com ele. O quê? Billy, eu não sei se mãe, isso é... Mãe, como é? O que acha dessa camisa? Eu fico muito pálido. Eu sei que dá. Tá meio frio aqui. Folgado. Legal. Ia me deixar sair assim, né? Que amigo, hein? Tem uma reserva no Jean Jorge que é impossível de conseguir a não ser acompanhado do Donald Trump. Que é uma coisa que eu dispenso. Vão ficar numa boa? Não é que eu não confie. É que eu me preocupo com vocês. Nope. Pepperoni. Agora? Por favor, seja pontual. Ok, diz pra ela que eu tô indo. Parece que eu vou matar duas aves com uma cajadada. É uma metáfora. Ah. Tá, é que a gente prefere se sentar aqui. Obrigada. Uhum. Ah, obrigado. Tá procurando alguém? Não, só tava sentindo o ambiente. Não mudou nada em 30 anos. É um tipo de charme decadente. Tá, qual é o problema daquela mesa? O quê? Parece que você viu um fantasma. Não, tá tudo bem. Tom, sou eu. Meu pai sempre me trazia aqui, quando voltava das viagens. É? É. A gente sentava ali. Ele me trazia umas lembrancinhas, sabe? Das suas aventuras pelo mundo. Eram as únicas vezes que eu via ele. Obrigada, pai. Na verdade, é uma boa lembrança. Às vezes, isso é que é o pior. Fomos casados por 15 anos e você nunca me contou isso. Você é um cara complicado, Sr. Popper. Eu não sei. Acho que esse lugar ainda tem seu charme. Aonde vamos? É surpresa, mas eu sei que você vai gostar muito. É mesmo? É. Direita! Direita! Esquerda! Direita! Esquerda! Não vamos ganhar medalha, mas nos divertimos muito. Valeu!
Ai, não acredito que a gente está fazendo isso. Eu trouxe uma menina aqui uma vez, há muito tempo. Estava fechado e a gente invadiu para pegar os patins. Devia ser uma garota e tanto. E era mesmo. Mas aí ela começou a patinar e era muito desajeitada. De repente ela queria impressionar você. Lembra da garagem de barcos? A garagem de barcos. É, era tão quentinho lá. Era assim. É. É. Eu não sei o que aconteceu. Acho que a gente tropeçou no caminho. Ah. Uma corrida. Prontinho. Isso mesmo. Isso mesmo. Prontinho. Vai, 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 vai. Quer mais? Quer mais? Entra aí. Entra. Você deixou ele entrar? Ele deu uma carteirada. Uma carteirada do zoológico. Se afasta dos pinguins. Essas aves puseram ovos, Sr. Popper. Precisam de um exame veterinário. É? Mas se eu me empombar, é você quem vai precisar de um exame, tá? É mesmo? O senhor cuida dos animais de uma forma muito estranha, Sr. Popper. O senhor deixa eles na frente da TV? Deixo. Chaplin, é clássico. O senhor tem um ninho na gaveta de verduras da sua geladeira. Dá pra ver que você não sabe nada. É a gaveta de queijos. Sanduíche de filé de peixe. Com molho tártaro? É assim que o senhor está dando uma alimentação saudável? Provas! Liga pro CSI! Você plantou isso aqui? O senhor não tem noção do que está fazendo com essas aves. Oh, e você por acaso é especialista em pinguim? Eu sou especialista em pinguim. É, mas... Tá bom, e... Está na hora de eu levar as aves, instalá-las num lugar apropriado. Não está dando o que elas precisam. Eu tô dando para elas exatamente o que elas precisam. O quê? O que dá pra elas? Eu tô dando amor! Amor? É, fica piegas falando assim, mas... Eles não são crianças, Sr. Popper. Eles são animais. Precisam de comida, precisam de neve. E de vez em quando, um deles tem que ser comido por uma baleia. Não! Quer saber quem eles amam? Eu vou mostrar quem eles amam. Quem estiver segurando o peixe. Traidores. Acorda, Popper. Os pinguins só podem sobreviver no zoológico ou na Antártida. Mais cedo ou mais tarde, eu vou pegar esses pinguins. Ômega 3, Pip. Nisso, os pinguins estão na frente da gente. Senhor Popper, estou perplexa. O que isso tem a ver com o problema da Van Gundy? Van Gundy? Ah, pega esses aí. Por favor, me diga que tem um plano. Eu sempre tenho um plano, Pip. Tá fresco. Ah, é? E esse cheirinho de alvejante? Senhor Popper, estão pressionando por progresso. Por que eu não posso pajear os pinguins? O senhor precisa procurar sua promoção. Não, Pip. O que eu preciso são lulas. Muitas lulas. Bate o sino, pequenino, mas não é Natal. Vou jogar uma nevinha pra ficar legal. Bate o sino, pequenino. Bom dia, gente. Os bebês estão a caminho. Temos que nos preparar. Bebês gentus precisam de uma camada de gelo de menos de 2 graus com um pouquinho de neve por cima. É isso aí. Agora o especialista em pinguim sou eu. Aí, dentro da casa não, mocinha. Além do mais, quando você joga isso em alguém, você pode machucar! Vai, pega ele, filho! Oh, oh. Pega! Vamos lá! Para, pai! Ah, não, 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 aí não, aí não. Ai, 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 ai. Eu vou encher esse copo de neve, mocinha. Fica fresca. Ah. Ah. Pega a caneta, Popper. Eu vou te dar um telefone de empresa de mudança show de bola. Ai. Puxa, eu acho que a sua mamãe está ligando. Só está adiando o inevitável, Popper. Vou bater um papinho com o síndico. Gente, acorda. Precisam ver isso. O que a gente está fazendo? Olhem. Puxa. Que legal. É tão pequeno. Lá vem ele. Tá nascendo. Olha só. Ai,
Olha, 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 olha. Fico me lembrando de vocês. Eles têm a chance de marcar! Estão correndo pelo gelo! É o Crosby, ele tá livrinho! O Crosby está em posição! Está em posição! Ah, desculpe! Para, pai! Ah, te pego depois! Ah, tô morrendo de medo! Ah. Oi! Esse apartamento tá ficando legal, né? Se não for abaixo. O capitão ainda tá esperando pra ser pai. Mãe. É isso mesmo. Uma mulher pode ser capitã. Nesta casa a gente não discrimina, sabe? É mesmo? Mas também eu não dou mole pra mulher! Expulso por agressão. Tá. Não esquece de ligar quando nascer. Prometo. Agora tá perto. Não se preocupa, capitã. Ele tá dando o tempo dele. Aposto que vai voar pra caramba. Você tá dormindo? Não, tô não. Eu tô quase. Devia ir dormir, sim. Eu não saio daqui. Ele é um Popper. Boa noite. Boa noite. Oh, ei, pessoal. Nós deixamos 7 recados. Que cara horrível, Popper. Não tivemos mais notícias sobre o Tavern. O que anda fazendo? Bom... A Pip deve ter avisado. Eu tô lutando contra um resfriado. Pneumonia. Sai. Se eu soubesse que vocês viriam, eu teria dado uma arrumadinha. Chamado o trator pra tirar a neve, né? A faxineira vem às quartas. Ele enlouqueceu. Já vi isso antes. Foi o mesmo que aconteceu com Howard Hughes. Ah, você é velho. Popper. E o Tavern? Ah, o Tavern. O Tavern é um projeto interessante. Eu tô com um monte de ideias pro Tavern. Pelo amor eu de acho... Deus, homem. Bota essa cabeça no lugar. Sua casa está cheia de pinguins. Eu sei. Eu sei. Eu sei o que parece. Mas só falta um ovo. Assim que ele nascer, eu tô lá. Franklin, há quanto tempo trabalho pra vocês? Sabe quantos jogos eu já perdi? Recitais de dança? Qual é o sentido de tudo isso? Tem coisas que a gente não pode perder. Tarde demais. Perdemos ele. Popper está demitido. Tá bom. Mais sorte em seus futuros empreendimentos, Popper. Obrigadinho. Google. Pinguim, ovo, emergência, como chocar. Vai acontecer. Vai acontecer agora. Eu tenho fé. Eu tenho fé. Vai. Ah, uau.
Eu tentei avisar, Sr. Popper. O senhor não tem o equipamento necessário. Talvez agora o senhor me deixe tomar conta deles. E se a Estátua da Liberdade tivesse uma colega? É isso aí, minha gente. Chega de moleza. O que foi, gente? Nunca viram um zumbi na vida? É isso aí. É o despertar dos mortos. Tô comendo cérebros e dando rasteiras. Sargento, liga pro pessoal da prefeitura. Quero saber se a gente já pode começar a obra. E lembra da doação que a gente fez para a campanha do prefeito. Puxa, eu nunca me canso de ver Nova York daqui de cima. Adorei a reforma do escritório. Popper? O que está fazendo aqui? Estou fazendo uma caridade, Franklin. Resolvi aceitar vocês de volta. Nos aceitar de volta? Nós o demitimos. Eu já perdoei, não se preocupem. Deixa eu contar as novidades. Endureci o jogo com a Van Gundy. Disse para os filhos que oferecemos 100 milhões de dólares. Sugeri que infernizassem a velha até ela aceitar. Então, eles voltaram a morar com ela. A senhora Van Gundy planejou uma coletiva para amanhã. Pediu a presença de todos. Agora, com licença. Preciso me preparar. Popper voltou. Oi, gente. Oi, pai. Oi. Oi. E aí, como é que você tá? É, tá tudo bem? Tá tudo bem. Tá, antes de vocês entrarem, eu acho melhor avisar que umas coisinhas mudaram. Cadê eles? Tá tudo bem, eles estão bem, lá no zoológico. Olha, lá é o melhor lugar para eles. Devem estar curtindo uma piscina geladinha, comendo peixe à vontade, com um tratador fazendo massagem e tudo sendo narrado pelo Morgan Freeman. Você colocou eles numa jaula? Billy, eles são aves. Não sentem as coisas da maneira que a gente sente. Tom, eu acho que... Esquece, mãe. Que é isso, gente? Foi legal, mas nós temos que voltar para a realidade. Tem o futebol, tem o baile snowball. Eu não vou mais ao baile snowball. O Cooper Keegan chamou outra menina. Jenny. Ainda vai se decepcionar com muitos garotos. Não foi ele que me decepcionou. Jenny! Era pra eu fazer o quê? Que tal demonstrar sentimentos? Ah, para. Tô ótimo. Eu vi você e aquele ovo. Eu vi você. Não era eu. Era um sonho. Onde as pessoas vivem com pinguins, as crianças adoram e ovos goram. Acorda! Nossa. Agora eu acordei. Ah, o Rick quer prolongar nossa viagem a Ghana. Transformar numas férias. Tudo bem por você, Popper? É, com certeza. Senhor Popper, acabamos de parar no local. Ah, tá bom. Oh. Droga. Pontinha do pé. Meu querido Tommy, em todas as minhas expedições, nunca encontrei uma criatura tão sábia assim. Depois que aprende a te amar, nunca mais te abandona. Perdoe, meu filho, ter demorado tanto a aprender essa lição. Mas eu espero que ainda haja tempo para você. Dê um abraço do vovô nos seus filhos e fique com eles o mais próximo e pelo maior tempo que puder. Águia Careca, câmbio e desligo.
legal? Entrando, pessoal. Vamos lá. A gente não tá afim de ir pra essa coletiva. Não estamos indo para a coletiva. Perdão? Motorista, vamos para o zoológico. Quê? Vamos pegar nossos pinguins de volta. Ah, Sr. Palmer. Atrasado, como sempre. Liga. Pra quem? Pro tal do Cooper Keegan. Mas, pai... Meu amor, tem que se abrir pra ele. Seu coração pode se partir, mas só assim pra saber que você tem um. Liga pra ele. Pai, eu nem tô mais afim dele. Agora que eu aprendi o nome? Mas valeu. Liga pra ela. Pra quem? Óbvio que é pra mamãe. Eu nem tô mais afim dela. É brincadeira, me dá aqui. Peraí, desculpe. Oi, Jane, que foi? Amanda, oi. Escuta, eu sei que vai ser um Deus nos acuda, mas por favor, não vá pra Gana. Tom, isso é alguma brincadeira? Se você viajar com ele, o relacionamento vai ficar sério e... Eu não tô pedindo que você volte correndo pra mim. Eu só queria sair com você outra vez. Fica, vai. E me dá mais uma chance. Por favor. Silêncio é bom sinal, né? Ela tá pensando. Pra onde vai me levar dessa vez, Popper? Pra outro restaurante que pretende demolir? Não. Eu e as crianças estamos indo visitar uns amiguinhos. Duas crianças e um adulto. Compra dois adultos. Mãe, legal! Calma, vamos devagar. É só um segundo encontro. E eu espero que seja agradável. É, com certeza. Então tá. Vamos? É isso aí, pessoal. A gente veio resgatar vocês. Eles não estão aqui. Não são eles, não. Não são, não. Cadê meus pinguins? Eu já te ligo. Senhor Popper, eles não são seus pinguins. Não vem com enrolação, não, malandro. Por que eles não estão com os outros? Porque nós já temos pinguins. O que não temos é um dragão de Komodo, nem uma ema e nem um tigre de bengala. Do que você está falando? De troca, Sr. Popper. É uma prática bastante comum. É que nem nos esportes. Como você acha que os Yankees ganharam 27 campeonatos? Não foi apenas com a prata da casa? Para onde mandou eles? 3 para Washington, 3 para Tóquio e os 2 filhotes vão para Dubai. Você não pode separá-los. São uma família. Que é isso? São só aves. Só aves? E a águia americana? Isso é só uma ave? É. Ok, mas e o... O Garibaldo não vale. Olha, olha, deixa a gente vê-los. Minha família tá arrasada. Meus filhos estão sofrendo. Não é, Billy? Por favor, só pra gente se despedir. Não. Crianças, esta é a cara de um mentiroso. Guardem suas mentes. Olha, Popper, sinceramente, se eu pudesse, eu deixava. Mas já foram embora. Matar! Você é um mentiroso mesmo. Popper! Popper! Vocês, voltem pra lá! Vai! Bicão, mandou bem. Senhor Popper, os pinguins vão voltar para o tanque. Não vão, não. Oh, olha o que eu tenho aqui. Alguém quer um peixinho? Vem. Vamos, vamos. Entrem. Dessa vez, não. Por acaso tem algum plano? Perdão, você me conhece? Por que demorou tanto? Desculpa, chefe. Chefe, qual é a aparência dos suspeitos? São as pessoas que estão com 8 pinguins. Agora fecha as saídas! Estão com os filhotes, né? Sim, mãe, estão com a gente. Com licença, doença aviária infecciosa e contagiosa. Gripe aviária, que tá, querido? Ruim aberta, diarreia, vômito. Diarreia. É melhor nem respirar. Obrigada pela cooperação. Por ali. Ou por ali. Tá legal. Ajam normalmente.
bicho entrou no elevador! Tá indo pro telhado! Oh, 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 perdão, minha senhora. Não podem sair por aqui. Não, não, por aqui não pode. Vou ter que usar a saída. Produz uma perturbação, senhor Popper. Sim, é, vai ter que andar um pouquinho mais, tá? Até a outra saída. Só vão poder sair pela outra. É por ali. Obrigado. Desculpe o transtorno. Oh, moça! Moça! Rápido! Todo mundo em formação. Isso. Fique em formação. Todo mundo calminho. O que aconteceu? Fui picada por um porco-espinho. Onde você foi picada? A protuberância posterior. E onde é que é isso? Tá ali. Fique em formação. Estou nos fundos. Ele não tá aqui. Ei! Quebrar a formação! Popper! Quebrar a formação! Não, não, não! Out! Perdeu o mercador de escravos. Eu acho que não, Popper. Não está esquecendo de nada? Não, não estou esquecendo de nada, não. Tom! Esquecemos de fazer a contagem. Tá bom, eu esqueci de uma coisinha. Achamos ele no telhado. Capitã. Conseguiu! Tá voando, capitão! Você viu isso? Ei! Por que tá se batendo? Por que tá se batendo, hã? Isso não pega muito bem pra você, não, amigão! Não, é o seguinte. Agora você tá preso, que nem um animal. Que ironia, né? Ei, volte aqui! Volte agora! Você viu só? Tô adorando o nosso encontro. Isso é só o começo. Ô, piloto, Tavern on the Green. Tira logo, calma, isso! Tira! Eu ajudo! Tira. Ei, ei, para! Sai! Sai! Tenho ouvido muitos rumores circulando ultimamente. E estou aqui para esclarecer a situação. Eu sempre disse que somente venderia o Tavern se encontrasse o comprador certo. E é por isso que estou aqui para anunciar... Espera! Não faça isso! Gostou? Efeito câmera lenta. Foi só para chamar a atenção. Senhora Van Gundy não pode vender o Tavern. Eu sei. Se vendesse pra mim, eu poria ele abaixo. Aí o Fred, o Tito, o Klaus e aquele cara ali que parece o chefe Boyardee estariam na rua. Eu sei. Esse restaurante faz parte da história de Nova York. Faz parte da minha história. Eu vim aqui com meu pai. Outro dia eu tive o melhor segundo primeiro encontro da minha vida. Eu preferia cortar minhas mãos fora e arrancar os meus olhos que... peraí, eu teria que... arrancar os olhos antes de cortar as mãos. Depois alguém teria que me ajudar a cortar a minha mão direita, porque se minha Senhor mão esquerda... Senhor Popper, pare de falar. Ok. Eu não vou vender. Não vai? Uh-uh. Não precisava desse barraco, né? Precisava sim. Com licença, amigos. Nat Jones, zoológico. Esse homem está traficando pinguins roubados. O quê? Do que você está falando, seu pancada? Pinguins? Mas que absurdo! Não! Não! Pinguins, por favor. Oi, Pipi. Eu não pedi para ficar no carro. Eles pediram para fazer pipi. Ele está mantendo essas criaturas indefesas trancadas no apartamento dele. Eu tentei salvá-las, mas ele invadiu o zoológico e as roubou. Eu já vi esses pinguins antes. É verdade, Sr. Popper? É verdade, sim. Por que fez isso? Aposto que foi por alguma vantagem pessoal. Foi. Vantagem que dinheiro nenhum compra. Pelo amor de Deus. O Sr. Popper e sua família maluca acreditam que os pinguins os amam. Estão errados. Se tiverem que escolher entre o amor e uma sardinha fresquinha, vão escolher a sardinha sem dúvida. Eu acho que não. Eu vou provar. Ele trouxe peixe. Deixa comigo. Oh, my God.
Vem, gente. Vamos lá. Venham, meninos. Capitã, vamos lá. Vem pro Popper. Meus amores! Não. Isso não prova nada. Anda, não vão prendê-lo? Por quê? Por vencer? Não é isso que fazemos nesse país? Não é essa a premissa dos Estados Unidos? Não vai prender nada. Não vai prender coisa nenhuma. América! América! Vocês todos enlouqueceram? Ele infringiu a lei. Oh, meu amigo, tenha dó. Tenha dó? Eu vou ligar para o chefe de polícia. Eu vou ligar para o prefeito. Permita-me. Michael? O quê? Como vai, querido? Estou com um probleminha e eu gostaria que você me ajudasse. Vambora. Os pinguins vão permanecer com ele. O Sr. Popper sempre teve um plano. Isso é loucura. Calado, cara. A coisa acabou. Pipi. Carlos. Prazer. E como? Acho que ganhamos a guarda. Acho que sim. Sr. Popper. Senhora Van Gundy. Meus parabéns. Agora o Tavern é seu. Eu lhe disse. Eu nunca me esqueço de um nome. Eu só precisava ter certeza de que aquele garotinho não tinha se perdido por aí. Bom trabalho, Popper. E aí, Franklin? Quando poderemos começar a construir o novo edifício? Nunca. Do que você está falando? Olha, tá lindíssimo, Tom. Ah, obrigado. Ficou muito legal, pai. Muito obrigado, Billy. Mas não fui só eu. Eu sou apenas o responsável. Pois é, eu trouxe vocês aqui porque eu preciso dizer uma coisa. Eu vou viajar pra muito longe. E eu posso ficar fora por muito tempo. Então, eu queria pedir pra vocês irem comigo. Legal! Que maneiro. Pra onde vamos? Eu espero que seja um lugar quente. Não é, não. Não é? Tá bem quentinho? Maravilha! Olhem só para aquilo! Ah, é uma reunião de família. Olha, um monte de dengos! Um monte de matracas! E um monte de lesados. Aí, pai. Acho que a capitã não gostou daqui. Tudo bem, menino. É só você se acostumar, só isso. Olha só. Eu acho que ela vai ficar numa boa. Qual vai ser o nome dele? Bom, esse aí vai voar pra caramba. Então, que tal... Águia Careca? Olha, olha que boa razão pra voltar. É! Ouviu isso, capitã? A gente vai voltar. Obrigado, capitã. Você foi o melhor presente que eu já ganhei. Até breve. Como assim, pinguim?
Nada mal, Popper. Nada mal. É, com certeza. Vandal, light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, crush the speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bullseye, the kid don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. I'm on a roll, it's time to go solo. Take heed, cause I'm a lyrical poet. Miami's on the scene, just in case you didn't know it. My town, that created all the bass sound. Enough to shake and kick holes in the ground, cause my style's like a chemical spill. Feasible rhymes you can vision and feel. Conducted in form, this is a hell of a concept. We make it hype, and you want us to print this. Shape plays on a fade, slice like a ninja, cut like a razor blade so fast. Other DJs say, damn, if a rhyme was a drug, I'd sell it by the gram. Keep my composure when it's time to get loose, magnetized by the mic while I kick my juice. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while DJ revolves it. Get out of here.